sussurramos. Não podemos falar. Todazinha, todazinha. Só disse todazinha. Está a correr bem, está a correr bem. Aqui nós não podemos falar. Somos todos mudos. Todos. Estás-me aqui. É para depois a peça correr assim. Muito bem, está bem, está bem. Mas eu já tive revistas. A gente falava. Umas atrás das outras, mais atrás das outras. A Leira está louca. A Leira está louca. É droga, é droga. Yeah.